I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. Quais são os seus sonhos? Terminar uma boa faculdade, ter uma boa casa, uma família, um carro novo? Isso seria um bom projeto de vida, mas estamos falando de um tipo de sonho que a maioria das pessoas considera uma utopia. Sonhos que podem transformar o mundo, um pedaço de cada vez. Será que a vida nos endureceu de tal modo que sonhamos apenas o que não nos custa nada? Venha reaprender a sonhar como sonharam os grandes homens que não se conformaram com a realidade em que viviam. Venha reaprender a sonhar como sonham as crianças que ignoram o impossível. Venha sonhar o que Deus sonhou para você.